Uma situação que é muito a tempo aguardada em vários bairros da cidade, Avenida Sidney Romeu de Andrade, outros pontos que vão receber asfaltamento, não tem essa melhoria, e os que tem e que está em situação precária, né, vai receber o famoso recapeamento. Novas vias também vão ser asfaltadas aqui na cidade. E, inclusive, mais de 5 milhões de reais vão ser investidos nas obras. Vamos ver, o prefeito Alexandre Ferreira falou sobre esse assunto. Serão investidos mais de 5 milhões de reais com verbas que conseguimos com o governador Rodrigo Garcia. E uma parte aqui de recursos da própria prefeitura. A concorrência pública continua firme e esperamos que o processo esteja concluído até o início de dezembro, para que aí sim a gente possa dar início às obras de pavimentação.